Tô meio perdida por aí, mas eu vou chegar no destino. Mais um dia, mais um passeio. Não deixa de se inscrever, de curtir, de compartilhar. Moto Vlog, Mônica, nossa aventura por aí. Tamo junto. E a 250, daí amarra só na estrada. Estrada para ela é pouco, tá? Bichinha anda, hein? Bichinha é boa. Vou te falar uma coisa, hein? Valeu! Beijo!